Ouais. Hey Jean-Luc, Jean-Luc, il a une question, allez. Só que agora ela vai agitar a musculatura, vai para frente, não vejo. Contraiu. Vem. Agora vai avançar uma bocada agora para frente. Pegou, tá... pegou embaixo aí. Tá terminando essa daqui. A do coelho tá. Oi? A amarela. A amarela tá passando a cabeça agora do coelho. Agora. Outra pata. Interessante é que o suco gástrico dissolve tudo. Osso, peito, tudo. É. Osso. Não, ela não mastiga não, cara. É. Tu então, acha que a coloquinha dela consegue excretar um osso? Pra lá. Vai finalizar agora. Cadê? Vai. Próxima vez que ela esticar agora, ela finaliza ele. Agora finalizou. Vai dar mais uma. Minha filha, deixa que lhe abençoe, viu? Gargantinha profunda. E ela fica em pé, né, pra descer? Ai.